como é que vocês estão? Bom, gente, o vídeo de hoje vai ser um vlog viajando com a minha melhor amiga. Dá oi, best. Oi. Meu senhor. A palhaça, a gente se maquiando pra ir aonde? Pra piscina. Mas enfim, a gente saiu de manhã e chegamos quase agora e já é tipo... Antes eram 9 horas e agora são quase 4 horas. Não, você não colocou uma música? Dá oi. Oi. Enfim, gente, esse daqui é o nosso quarto de nós três. Gente, a gente amou esse espelho. Gente, olha esse espelho, meu Deus. A gente vai tirar muita foto aqui. A gente organizou nossas coisas. Parece que tá bagunçado, mas não tá, gente. Tá arrumado, ó. Aí tem minhas roupas, tem as roupas da Nath. Aí algumas coisas aqui minha também. Eu trouxe um monte de coisa, um monte de talha, gente. Em óculos, tudo, tudo aqui. Ó, skincare que nós vamos fazer também. E aí tem aqui umas coisas também. E a Dondoca ali não quer arrumar as coisas. A cara do espaço dela lá, bem ali, ela não quer colocar as roupas dela. Precisa sim, precisa ser organizada. Cadê o gatinho? Olha que lindo! Mas tá com medo, tá com medo. Já andou? Tá gravando. O rasgo que o gato fez nela. Ai, gente, nem falei, a gente tá em Ubatuba, tá muito calor aqui. A gente passou numa praia, mas a gente não ficou, tipo, nem 5 minutos mano, na praia. Mano, que útil, velho! Porque os gatos tava passando mal, a gente teve que ir pra casa. A praia que a gente foi, porque a gente foi na... Como é que é o nome que a gente foi? Félix. A gente foi na praia do Félix. A gente vai na praia das Conchas. Félix, né? Das Conchas, e a gente vai nas Conchas. Eu tô tão gostosa, parece que eu me sinto linda. Aí tipo, a gente vai ficar hoje, amanhã e depois aqui. Bem pouquinho, gente, mas pelo menos a gente tá juntas. Eu tô curtindo. Uma burra. Jogou a mesa, caiu no chão. Calma, eita. Mongo. Gente, agora já tá a noite. A gente tomou um banho, fez a janta. Acabamos de jantar. Exatamente 22h22. E a gente vai fazer um skincare bem... That girl, entendeu? A gente vai comer uma mesa, tá? Pra ser saudável. Ai. Olha que massa, tipo assim, aqui na janela do nosso quarto tem um telhado. Tipo, é muito fácil pular daqui pra lá, entendeu? A gente tava pensando em ver o nascer do sol. O nascer do sol de amanhã, acho que a gente não vai conseguir porque a gente tá muito cansado. A gente vai ter que dormir e amanhã a gente vai acordar muito cedo. A não ser que a gente durma logo e acorde mais cedo pra ver o nascer do sol e já... A gente já vai ter que acordar mais cedo. É? Então a gente vai ver o nascer do sol, galerinha. Gente, mas aqui é 4 e 5, a gente já fica aqui preparada e já filma. Nossa, tudo! Não, não precisa, a gente se arruma depois. Depois que é isso? Porque você tá no jeito. E ela é vida louca, ela vai pular lá. Gente, dá muito medo, porque tipo assim, será que quebra mas isso? Não quebra, não. Vai, garota. Você vai cair. Meu Deus, tá fazendo barulho, amiga. Tô viva. Equilíbrio é tudo. Equilíbrio é tudo, galerinha. Uou! Amiga, para de contar nossas paranoias. Tem que passar isso? Ah, quem fala? Não quer que eu poste. Mas eu vou postar. Eu vou focando mais nisso, beleza? Beleza? Ela me ama, pessoal. Tá vingado? Não tá doce. Agora tá. Amiga, mas eu tenho ruga. Ruga? Tá escrito aqui. Já passar esse, então. Ah, não. Esse aqui é caro pra cacete. Vou passar essa máscara aqui.
E ela vai passar essa daí. Eu tô com um pouco de maquiagem, eu acho que eu vou tirar. Vai passando aí você. Então eu vou passar lá no espelho. Não, vou mostrar aqui. Ai, não, aqui tá muito pequeno. Então vamos pra lá. Como é que eu vou passar isso? Com a mão mesmo, assim? É, garoto. É barro. Cheira. Cheiroso. Ai, que delícia. Que legal. Eu quero isso também. Vamos passar o mesmo? A gente decidiu que ela vai passar esse e eu também vou passar. E depois a gente vai fazer a mesma coisa com esse. Daí, tipo, nós dois vamos passar duas máscaras, entendeu? É, sobrou muito. Gente, ainda sobrou. Vou chamar minha irmã pra passar também. Que horror. Passei a máscara, gente. Agora a gente vai esperar 20 minutinhos. Gente, tô com muito sono, meu Deus. Cheira, filho, cheira. Que gracinha. Gente, então, tiramos a máscara. Acontece que a gente fez uma live no Instagram, tipo, do nada a gente decidiu fazer uma live no Instagram. Deixei a live salva, mas não sei se eu vou apagar, eu acho que eu vou acabar apagando. Muito vergonha alheia, sabe? Daí, tipo, a gente tirou a máscara lá junto com o pessoal do Instagram, né? A gente disse que ia passar essa daqui, só que tá tarde. Não, nem tá tarde, né? Tipo, ainda nem deu meia-noite. Mas a gente tá muito cansada da viagem e de tudo que a gente fez hoje. A gente ficou 6 horas do carro. Era pra ser 2 horas de viagem. Com o trânsito seriam 4. Só que aí, no meio do trânsito, aconteceram muitas coisas. A gente foi enganchado, foi animal que fez merda. A gente tá muito cansada. Boa noite, gatinhos lindos, gostosos. Meu Deus. Gente, bom dia. Bom dia. Dia seguinte, estamos prontinhos pra ir pra praia. Atrasadinha, mas... Makezinha praiana, tá? Bem natural. Bem natural. E aí, eu botei essa blusinha que ela não é de praia, porém ela parece muito e, tipo, a estampa é de praia. E aí, tipo, é do Havaí, né? Só que ela já tá morrendo de calor, né? Não, morrendo não, mas eu tô começando a ficar com calor. A parte de baixo eu tô com uma calcinha preta e eu vou tirar uma fotinha bem, bem lindinha. Aí eu tô com isso aqui pra não ficar pelada por enquanto, né, gente? E olha ela que gostosa, eu emprestei uma biquíni pra ela. Olha que linda! Tem a saidinha, né, que fica assim, ai, muito gata, muito gostosa. Fala sério. Eu. 15 minutos nessa trilha agora. Gente, já era a foto que eu queria fazer. Tô acabada. Ai, gente, vou chorar. Chegamos. Ai, Jesus Cristo. Gente, aqui é muito lindinho e a água é transparente. Eu queria tirar foto antes de entrar na água, mas não vai ser possível porque tá muito calor. E a gente tava comendo salgadinho, gente. A gente vai entrar na água agora. E a foto que espero pra depois, espero que dê certo. Sometimes I don't wanna be happy. Don't hold it against me. If I'm down, just leave me there, let me be. Simplesmente a melhor experiência da minha vida. Gente, foi muito bom, meu Deus. Eu pagaria R$200 por isso. Foi R$40. Muito bom. Oi, gente. Então, hoje é o último dia, terceiro dia. Ontem a gente não gravou mais nada porque aconteceu. A minha bateria acabou. Eu não consegui gravar mais nada na praia. Quando eu tinha em casa, daí eu não sei porque a gente não gravou. A gente só esqueceu mesmo. Mas enfim.
Eu tô aqui arrumando meu cabelo e como eu não gravei ontem, eu vou arrumar. Eu vou gravar eu arrumando meu cabelo pra encher esse vlog. Olha, a Nath tá fazendo maquiagem. Ela ali tá mexendo no celular. Tá uma bagunça aqui. E ontem a gente foi atacada por pernilongos. Foi horrível, gente. Eu chorei. Mano, eu não conseguia dormir. E a gente não achou o pernilongo. Daí a gente tacou veneno no quarto todo. Tipo, muito assim. Gente, meu Deus, pelo menos a gente conseguiu dormir. Depois ficou mal pai esse pernilongo. Não, é porque, tipo assim, também tava aberto o veneno. E aí, eu entendo muito pernilongo. Tô arrumando meu cabelo aqui, ontem eu não finalizei. Tava com muito sono. E aí eu fui dormir. E aí eu tive que acordar depois, por conta que esse pernilongo não queria que eu dormisse, né? Mas acontece. Quem pergunta como é que eu faço minha finalização? Gente, eu não sei ainda, eu faço cada vez de um jeito. E aí, por isso que eu ainda não fiz o vídeo da minha finalização, posso descer, tá? Podem ficar tranquilos que eu vou fazer, tá bom? Gatinhas. Tô muito horrorosa agora, gente. Relevem. A intimidade que eu tenho com vocês, vocês não tão ligados, véi. Vocês não tão ligados, né, amiga? Verdade, eu vou matar esse velhinho. Então, aqui, ó. Eu penso que meus amigos não veem meus vídeos, mas tem uns que vê, aí eu fico morrendo de vergonha. Queria que ninguém visse. Amarelinho, açainha, aí botei o colorzinho que eu comprei ontem, bem pra ele. Nossa, tá mó linda, olha isso. Parece que tá com o vídeo no Instagram. Não parece? Não sabe como foi? Nossa. Gente, sorvete perfeito. Tem até as sementinhas. Jura, tipo, morango. Tem morango mesmo, sabe? Muito gostoso. A gente tá indo ali agora na areia fofinha. Porque aqui é areia compacta. E a gente vai na areia fofinha pra tirar umas fotinhas. Acabamos de tirar fotos babadeiras aqui, ó. Só que aí eu acho que vai precisar de uma boa edição. E a gente vai editar depois. Eu acho que a gente vai entrar no mar. Porque tá começando a ficar calor. Eu vou pôr meu celular na sua capinha. Tá. Gente, estamos voltando. Meu Deus, o meu tá péssimo. Sim. Estamos voltando. Tô gravando com efeito pra ficar bonitinho. Bem praianas. A gente nadou muito, a gente aproveitou muito, juro. Gente, hoje foi o melhor dia de todos que a gente ficou aqui. E olha que foi pouco, porque a gente tem que voltar pra casa duas horas. Pra pegar as coisas e ir embora. Almoçar e embora. É, a gente almoçar. E enfim, eu tô segurando porque meu cabelo tá péssimo. Foi muito bom. Toda borrada, ignora. O cara passou aqui e falou com a gente. Esse cara é meio psicopata. Enfim, gente. E agora a gente tá voltando pra casa. Nem tô preta, imagina. Nem tô vermelha, imagina. Oi galera, tudo bom? Então, gente, eu voltei já da praia. O último dia foi, tipo, muito corrido, foi ontem de ontem. Depois a gente chegou em casa, foi, tipo, absurdo de corrido. Então, eu não consegui gravar mais nada. A gente tinha que deixar logo a casa. E aí, depois, a gente voltou pra casa direto. Mas, enfim, olha minha unha. Bem sereia, Barbie Girl.
Foi maravilhosa essa viagem. Eu não sei se eu consegui filmar muito. É aquela coisa, né? Os melhores momentos não são registrados. Os momentos lá que eu não consegui registrar. Enfim, só o que eu posso dizer foi que foi incrível essa viagem. Eu acho que tá suja a câmera. Sempre foi meu sonho viajar com a minha amiga, minha melhor amiga. Foi tipo uma realização pra gente. Ignora essas roupas penduradas, a gente tô com briga de tirar. A gente aproveitou muito. Foi tudo, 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 tudo. Espero que vocês tenham gostado. Deixem um like, se inscrevam aqui embaixo e me segue no meu Instagram, que eu postei várias fotinhas lá. E tô postando ainda, falta foto pra postar. Então, me segue lá, esse arroba. E segue minha amiga também. Ai, que calor, gente. Tá muito calor. Vim pra São Paulo, mas nada mudou. O calor tá igual lá em Ubatuba. Enfim, um beijo. E até a próxima. Ai, eu amei a minha unha.